pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Fabiana Nogueira e no vídeo de hoje eu vim trazer uma linda ideia aqui de lembrancinha para o Dia dos Pais. Como vocês me pediram muito ideias, eu trouxe a terceira e última ideia para esse ano. E esse trabalho eu fiz usando apenas EVA, papelão e rolinho de papel higiênico, uma ideia super fácil e eu tenho certeza que vocês vão fazer aí para dar para vários papais essa lembrancinha. E se você gostou, é claro que eu já vou pedir aqui no início do vídeo para você deixar o seu like, para não ficar para depois, senão depois vocês acabam esquecendo. E se você é novo aqui no canal, se é a sua primeira vez, aproveite para se inscrever. Agora sim, vamos ao nosso passo a passo, aprender a fazer essa linda lembrancinha. E para fazer esse trabalho, eu vou usar dois rolinhos de papel higiênico e também nós vamos precisar de dois pedaços de papelão com essas medidas. Eu vou encapar o rolinho de papel higiênico com o EVA. Eu vou enrolar primeiro aqui meu EVA, vou introduzir aqui na parte do meio do rolinho de papel higiênico e depois vou virar aqui as bordinhas que sobrou e já vai automaticamente se encapar. Depois é só passar a cola instantânea que essa parte já irá ficar pronta. Eu vou repetir o mesmo processo no outro rolinho, pois como eu vou fazer dois trabalhos, os meus rolinhos irão ficar assim, desse jeito. Já as peças de papelão, eu também vou encapar com o EVA. Vou encapar dos dois lados, usando também a cola instantânea, e depois vou colar o EVA por toda a bordinha, depois de colar na frente no verso, tá? Dos dois ladinhos, eu vou colar por toda a volta uma tira de EVA. E vai ficar desse jeito as nossas duas bases. Uma base eu fiz na cor verde e a outra eu fiz na cor preta. Eu também recortei dois EVAs com essas medidas para fazer dois rolinhos. Esses rolinhos serão o suporte da nossa caixinha de fio dental. E para a nossa próxima etapa, eu vou deixar o molde para vocês. Vocês deverão recortar esse coletinho de acordo com o molde e depois fazer essas marcações aqui com a caneta permanente, imitando uma costura, que vai ficar bem bonitinho o acabamento de vocês, igual o meu. Nós também vamos fazer uma gravatinha, que será colocada também aqui no nosso suporte da escova de dente. É bem facinho essa gravatinha, inclusive eu já até ensinei a fazer esse lacinho aqui no canal. Utilize pouca cola na colagem para ficar bem lindo o seu acabamento. Vocês podem usar outros tipos de cola, como a cola quente, cola para EVA, a cola que vocês tiverem aí na casa de vocês. Aqui já está pronto o meu lacinho. Agora eu vou fazer alguns botõezinhos usando o furador e o EVA branco. Eu vou usar três bolinhas para fazer como se fossem os botõezinhos aqui no nosso trabalho. Agora eu vou colar o rolinho de papel higiênico já encapado na base, apertando bem com a mão até você sentir que está bem fixo. E depois, em seguida, eu vou colar aqui o meu coletinho. E depois é só ir colando as outras peças, com uma gravatinha. Cole bem centralizando aqui no meio do coletinho. E os botõezinhos que eu fiz com o furador de bolinhas. Caso vocês tenham, vocês também podem colar, ao invés das bolinhas, mini botõezinhos, que também fica muito fofo o trabalho. Aqui eu já vou colar esses rolinhos, já deixando a caixinha de fio dental encaixada para ver a medida certinha e ficar bem encaixadinho aqui a nossa caixinha. Aperte bem com as mãos até você ver que está totalmente colado o trabalho. E aqui já estão os meus dois lindos trabalhos prontos. Veja só como ficou fofo e gracioso. Vocês podem fazer em outras cores também. Aqui só foi uma sugestão de cores. Eu achei que ficou bem legal essa combinação de cores. Mas aí vocês podem fazer do jeito que vocês quiserem, que eu tenho certeza que vai ficar incrível também. Então é isso, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa lembrancinha, que é um porta-escova de dente, porta-fio dental. É uma ideia super simples, feita com material reciclável, que eu tenho certeza que quem ganhar irá gostar muito, pois é uma ideia super diferente. E eu já quero aproveitar e desejar um feliz Dia dos Pais para todos os papais que me acompanham aqui no canal. Eu sei que ainda não é agosto, mas eu já quero já deixar o meu feliz Dia dos Pais para todos os papais. Pessoal, quero agradecer a atenção, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!